Olá, nós somos alunos da Escola Holândia de Santos Batista. Viemos aqui tratar de um assunto que é muito importante em nossas vidas, que é o ambiente onde nós vivemos. A poluição do meio ambiente, o descarte de lixo indevido, que podia ser reaproveitado na nossa região. Como podemos observar no vídeo, na rua Carlos de Carvalho existe uma grande quantidade de lixo descartado indevidamente. Boa parte desse material poderia ser reaproveitado através da coleta seletiva ou através de um processo de reciclagem. A poluição dos terrenos baldios é comum de se ver no Jardim São João, como se pode observar na rua Caraguatatuba, nas proximidades da Escola Holândia. O resultado disso são as doenças como a dengue, que normalmente é o principal vilão. A dengue se estabelece em água limpa, mas em lugares sujos como os terrenos baldios. No bairro do São João, existem muitos terrenos baldios e terrenos abandonados, e com o lixo acumulado, atrai os ratos que vão contaminando a região com a leptospirose. Contaminação do solo é um dos principais problemas ambientais que podemos observar. O descarte de lixo, produtos químicos e resíduos industriais geram como resultado a contaminação do solo e do lençol freático. Os principais agentes de contaminação são os resíduos industriais, lixo eletrônicos e elementos radioativos, geralmente provenientes de lixo hospitalar. Com os materiais recicláveis, que são descartados de modo incorreto, podemos produzir uma diversidade de objetos artesanais. Os materiais descartados que podemos utilizar são caixas de leite, papelão, latas, pneus, caixas de ovos, garrafas PETs e papéis em geral, tal como podemos observar na exposição. Observamos que na época da eleição municipal, a manutenção de locais públicos funciona regularmente, mas após esse período, a cidade volta ao abandono. Quais são as responsabilidades dos poderes executivos e legislativos municipais? As responsabilidades do prefeito são aplicar o dinheiro público para a organização de coleta seletiva, recolhimento dos entulhos nos terrenos baldios. Além disso, a conscientização da população sobre o risco do descarte de resíduos irregulares também é função do executivo.
E os vereadores, por sua vez, devem fiscalizar os bairros e o que está sendo executado neles.